E o tema do vídeo de hoje vai ser sobre salários aqui na Flórida, benefícios, se a gente tem CLT e todas essas cositas más igual lá no Brasil. Tô aqui mais um dia indo trabalhar. Hoje é domingo. Vou passar no Dunkin' Donuts para comprar um café gelado que a gente comprou esses dias e tava tão gostoso agora com esse calor. E aí eu vou levar um pro Dani também, porque ele tá lá já trabalhando. E aí eu mostro para vocês o que que eu vou pedir. Will you be using your rewards app? Good morning. Welcome to Dunkin' Donuts. Can I help you? Good morning. Can I get two iced vanilla coffee with cream, medium size? Two medium iced coffee, vanilla and cream, something else? Yeah, no, just it. Thank you. Thank you. Agora vamos pagar e pegar o nosso cafecito. Quando vocês vierem aqui, em qualquer rede, qualquer lugar, se vocês quiserem água, vocês podem pedir. Eu até tenho um resto aqui, ó, tap water, que é água da torneira, mas é filtrada dentro do restaurante. E aí eles colocam no copinho assim com gelo e não cobra nada, porque todo restaurante que a gente vai aqui, a água sempre é de graça, a menos que tu queira uma água de garrafa ou água com gás, algo assim. Mas a tap water, que é água de torneira, é culturalmente normal aqui nos Estados Unidos, então a gente sempre pode pedir ou a gente já vai receber na mesa assim que a gente sentar. Outra questão. Ela nem me falou quanto deu a minha conta. E eu não sei também quanto que deu. Eu só sei que é bem baratinha, uns dois e pouco. Eu acho que a última vez que a gente pediu, a gente pegou um café, um donuts e a água de graça e deu 5,60, eu acho. É bem mais barato que no Starbucks. E eu achei esse café aqui ainda mais gostoso que do Starbucks. E tá bom igual hoje. E aí, o que que eu pedi? Eu pedi café gelado com vanilla e cream, que é half and half, que é tipo, aqui eles têm um, que é como se fosse um, não é um creme, é como se fosse um leite mais grosso, é um creminho assim. Não chega a ser um creme de leite, nem um creme de leite fresco. É um leitinho mais grosso. E aí a gente coloca isso dentro do café. E vanilla são aqueles xaropes de vanilla, que são tipo aquelas que tem pra vender aí no Brasil, que tem aquela pra fazer aquela soda italiana saborizada, que tem de tangerina, de outros sabores, da mesma marca, é Monan, eu acho, da mesma marca tem de vanilla. Daí eles colocam tipo dois pump disso dentro do café, e aí já adoça o café, então não tem açúcar além desse xarope. Não adoça muito, o que eu gosto é um pouquinho só. O vidro do carro tá todo sujo, mas vou filmar um pouquinho do caminho pra vocês. Naples é uma cidade relativamente nova, então muitas estradas foram planejadas, são novas, e aí é tudo muito bonitinho e arrumadinho, sabe? Isso já é um pouco diferente de Orlando, assim. Orlando tem regiões bem lindas, mas tem várias áreas da cidade que foram crescendo com o tempo e não conseguiram deixar tudo tão arrumadinho, sabe? As ruas aqui são bem parecidas, sempre com bastante jardim, palmeiras. E o que eu acho legal também é que, como a gente tem a praia de ponto de referência, fica mais fácil se locomover aqui na cidade sem GPS. Porque a gente aprende as ruas principais, qual corta, qual tá, essas aqui dão na praia, e fica um pouco mais fácil de dirigir, assim.
Claro que a gente ainda usa bastante GPS, mas essa questão da praia ajuda bastante, fica mais fácil. Galera, hoje vamos falar de salário nesse vídeo e eu tô aqui no Mall do Cusco, onde tem várias lojinhas e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês das coisas. Eu acho que sempre nas lojas tem plaquinha mostrando a que eles estão contratando. E eu vou... Eu tô andando pela essa área coberta aqui ainda do Costco. E agora eu acho que vou passar pela Staples e algumas outras lojas. Ó, aqui é uma Skolicare. Provavelmente é uma clínica. E aí eles fazem exames e, né, cuidado em geral da saúde. Pro pessoal da área da saúde do Brasil, aqui com certeza é um lugar que tem muita vaga. Eles estão sempre precisando de enfermeiro, médico, fisioterapeuta, dentista. As opções para conseguir visto também para quem trabalha nessa área são muito mais fáceis. Muito mais fáceis. Não que são muito mais fáceis, mas tem mais vaga disponível. Então acaba conseguindo ser aprovado melhor com uma justificativa melhor de que eles realmente precisam de pessoas qualificadas e capacitadas para trabalhar nessa área. E aqui, ó, eu tô na frente da Staples, que é uma tipo uma papelaria de home office e tal, de coisas para office, né, escritório. E geralmente nessa parte aqui na frente da loja é onde ficam as plaquinhas que eles estão contratando. Hoje não tem nenhuma aqui, mas eu vou tentar achar alguma para vocês. E aí vocês vão perguntar, beleza, Elô, mas como que eu vou achar essas vagas? Quando eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês os sites e onde vocês podem pesquisar. Vocês conseguem pesquisar aí do Brasil as vagas disponíveis. Lembrando que pra isso é preciso ter um visto de trabalho, autorização de trabalho, tudo certinho pra poder trabalhar aqui, né? E agora eu tô passando na Sportsman's, que é outra loja de departamento, ó. Bem grande aqui no mesmo mall. Hoje também não tem nenhuma plaquinha de contratação. Eu quero tentar achar, porque tem algumas lojas que eles até colocam o valor da hora. E eu quero falar sobre isso pra vocês. E assim como no Brasil, aqui o valor da hora também varia de estado pra estado, de cidade pra cidade. O valor do salário mínimo nos Estados Unidos, eu acho, se não me engano, é 7 dólares, mas eu nunca vi nenhum lugar que paga esse valor. Eu acho que só no caso de server, quem é tipo garçom, eles pagam 6, 7 dólares a hora, só que o salário dela é baseado em tip. Então, tudo que eles ganham, tem gente que chega a ganhar 500, 1000 dólares por dia, depende de onde trabalha. É com base na gorjeta. Então o salário de um server, né, em lugar assim, é baseado em gorjeta. Ah, era isso aí que eu tava procurando. Ó, aqui na Kohl's, eles deixam essa placa bem na entrada. E aí eles colocam, estamos contratando. Para aplicar tem que enviar uma mensagem ou entrar no site deles. E aí tem desconto para quem é lojista, enfim. E muitas empresas também colocam, dão bônus para contratados novos. E essa aqui é uma loja de departamento bem grande, é uma loja de roupas. E aqui no meio tem tipo um quiosque, mas é um quiosque grande da Sephora, dentro da loja. Aproveitando essa marca aqui, ó, Sol de Janeiro, é uma marca de uma brasileira, sócia com uma americana, se eu não me engano. E tá fazendo maior sucesso, super viralizado nas outras redes sociais. Acho que já tem pra vender aí também. Os cheiros são muito bons. E a loja continua gigante, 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 enorme. Lembra tipo uma Renner, uma Van, sabe? Esse estilo, assim, tem coisa pra casa e roupa. Ó, e aqui também mais uma placa, aqui já é pra trabalhar na Sephora, dentro da Kohl's, que é essa loja que eu tô agora. E esse mall que eu tô aqui agora é enorme. Lá naquela ponta, ó, tem uma loja que se chama Lowe's, eu vou gravar pra vocês lá.
Aqui a gente tá passando na frente da Louis, que é uma loja de material de construção, coisas para casa, obra, igual a Home Depot, que é a mais famosa, mais conhecida. E para quem trabalha com obra, esse aqui é um dos lugares com certeza mais visitados. E olha, ali na frente eles têm até trator para vender, ó. Ah não, é roçadeira, né? Aqueles caminhãozinhos de roçadeira. O pessoal que trabalha com jardinagem. É bem legal essa loja. Tem parte de plantas aqui, dá pra comprar também pra quem quer fazer jardim e tudo. E a maioria do pessoal que trabalha com obra aqui acaba abrindo a própria empresa. Então vira, como no Brasil, né? Abre uma MEI menor, depois vai aumentando, vai crescendo. E qualquer pessoa, até turista aqui, pode abrir empresa, mas o mais importante é tirar as licenças. E aí tu consegue tirar a licença para tudo. Tem que ter licença para jardinagem, tem que ter licença para construção, tem que ter licença para trabalhar com encanamento, de eletricista, enfim. E a gente já chegou até a dar uma pesquisada uma vez, tipo de general constructor, eu acho que era. Acho que era isso, né? Acho que era contractor. Contractor. Que aí tu pode... É um pouco mais abrangente, assim, essa licença. A gente não tem experiência nenhuma na área, né? A gente foi dar uma olhada. E se eu não me engano, eu acho que eram uns $1,000 essa. Só que tem licenças mais baratas. E tem que fazer a prova. E tem que fazer a prova. Algumas precisam... Tipo, acho que de eletricista tem que fazer curso. Então, mesmo que tenha experiência no Brasil nessas áreas, vai ter que tirar essa licença aqui também. Só que... Só deixa claro que o que tu tá falando... Não precisa filmar. É que é para quem quer trabalhar aqui, ganhando o próprio dinheiro, fazendo a própria obra ou pegando o próprio, a própria reforma para fazer. É, não trabalhando para outra pessoa, né? Isso. Tu sendo o dono da empresa. É muito difícil tu vir para cá e querer trabalhar nessa área da construção por conta, sem ter essas licenças. Então, o que normalmente as pessoas fazem, chegar aqui, elas são helper. Então, elas vão trabalhar para algum... Tipo americano ajudante, ou brasileiro, né? O que normalmente acontece é igual no Brasil, os atravessadores. Quem pega a obra é um americano ou uma empresa e ela repassa para alguém fazer e essa pessoa que está fazendo não tem essas licenças. Então, normalmente é isso que acontece aqui, nessas obras menores. Mas o ideal seria conseguir tirar essas licenças para conseguir fazer a obra por conta e aí sim conseguir ganhar um dinheiro de verdade. E todo esse restante aqui, que é estacionamento, é só dessa parte aqui, que tem essa loja Kohl's, tem Best Buy, a Staples, que eu passei na frente, lá no canto é o Costco. E aí lá pro outro lado tem vários restaurantes famosos, tem McDonald's, tem Miller's, tem Culver's, lá tem a Dick's, que é uma loja de esportes. Então é um mall bem grande, eu vou tentar tirar um print do mapa aqui para que vocês consigam ver. Isso é bem comum aqui nos Estados Unidos e eles concentram essa toda essa parte comercial. E aí, para quem quiser trabalhar nessa parte de vendas, que é tipo vendedor de loja, consultor, enfim, as vagas aqui elas vão estar anunciadas como Sale Associate e Retail Associate, alguma coisa assim. Eu vou pesquisar certinho e depois eu vou colocar tudo para vocês aqui, como achar. E aí o valor da hora geralmente começa a partir de $15 a hora, tipo na Ross, que é um lugar que não paga muito bem. Os que eu geralmente vejo as placas assim, é a partir disso. E aí tem lojas tipo, vou trabalhar na Kate Spade, vou trabalhar na Chanel, que são lojas de luxo. Aí o sistema já é diferente, aí deve ter comissão também, né? E aí uma coisa que é legal dessas empresas grandes é que vocês, né, quem for trabalhar, vai trabalhar pelo W2, que é esse formulário, não sei se já falei, mas é um formulário para trabalhar, né, em empresa, contratado por uma empresa, como se fosse a nossa CLT no Brasil, e ela vai te dar direito aos benefícios de plano de saúde, tem férias, tem... aqui não tem atestado médico, mas tem os sick days. Então, geralmente, as empresas dão, tipo, 6, 12 dias por ano, que se tu ficar doente, tu pode usar esses dias, e esses dias vão ser pagos. 30 dias de férias, tem aposentadoria, tem todos os benefícios que tem no Brasil, tem aqui, desde que você seja empregado
né, por essa, dessa forma, pelo W2, e empresas que fornecem isso. Então, quanto maior a empresa, maiores serão os benefícios, porque as empresas conseguem absorver e proporcionar esses benefícios para os funcionários. Então, tem um plano de aposentadoria aqui que é muito famoso, que é o 401k, nem todas as empresas têm, que é meio que a gente contribui um valor por mês que é descontado do nosso salário, e a empresa contribui, não sei se é a mesma quantia, mais um valor em cima para esse fundo que vai ser o teu fundo de aposentadoria depois. Aí tem outros também. Então, resumidamente, aqui tem aposentadoria, tem férias, tem plano de saúde, plano dental, plano oftalmológico, que são planos, aqui são planos separados. Dental e oftalmológico é bem baratinho. De saúde também já falei. Eu e o Dani, a gente paga o nosso à parte. Tem pela empresa também, mas eu preferi continuar com o nosso. Para nós dois, a gente paga $100. E esse valor vai aumentando conforme a tua renda. Então, ano que vem, conforme o tempo vai passando, eu sei que esse valor vai aumentar. E basicamente é isso. Aqui no Cosco também é um lugar que eu sempre vejo, vou tentar filmar ali depois pra vocês, pra fazer carreira. E o legal dessas empresas grandes aqui nos Estados Unidos é que se tu é esforçado, se tu trabalha bem, tem vontade de crescer, logo logo é promovido. É, realmente acontece rápido. Então é bem legal pra quem gosta, quem tem experiência. Às vezes não é o emprego dos sonhos, porque trabalho é trabalho, né? Quem dera se a gente não precisasse trabalhar. Mas é uma opção também trabalhar nesses supermercados grandes como o Costco ou o Walmart. O preço da comida aqui no Costco, né, não dá pra acreditar. Olha só, R$1,99 o pedaço de pizza, R$9,95 a pizza inteira, que é grande. Aí tem o combo do hot dog com o refrigerante. É R$1,89, eu acho, os dois juntos, ou só com a cachorro quente, R$1,50. Sunday, R$1,99, R$2,49, cookie, R$2,49, e só o refri, R$0,69. E aqui tá a nossa comidinha, nosso almojanta, café da manhã e tudo. O cookie, olha que grande que é, ele vem quentinho, uma delícia. Deixa eu quebrar ele. Isso, quebra. Tem chocolatinho dentro, derretido. Ai, que delícia. É gostoso. Aí o cachorro quente. O sundae de morango é bem gostoso. Vem com morango mesmo aqui dentro. O meu dogão. Dois refri. E ele vem tudo... uma cebolinha picada também. Cebola fresca, né? Picada. Ó, tudo isso deu R$10,57. E eu já falei sobre isso em outros vídeos, mas pra quem não sabe, o Costco não lucra com a venda dessa comida aqui. Isso aqui é um benefício para os membros, porque a gente tem que pagar, né, anualmente a membership. Agora vamos comer. E faltou mostrar o pedaço de pizza ainda, uma pizza de queijo. Tudo isso por 10 pontos. A gente passou aqui na frente de um cinema que se chama Regal. E eles também estão contratando, ó. É, pra entrar pelo site. E dá até pra, inclusive, fazer entrevista hoje mesmo, se quiser. Só entra pelo site, faz a aplicação. E aí aqui tem os filmes em cartaz, ó. Bad Boys, Ezra, sei lá. O que mais tem aqui? Furiosa. E esse é o cinema, ó. Frente do cinema. Nunca tinha visto essa marca lá em Orlando, geralmente era Cinemark. E aqui a gente tá passando por essa outra parte do mall, onde tem os restaurantes. Essa aqui é uma loja de só de vitamina. Inclusive a minha médica do Brasil indicou uma vez pra vir aqui comprar vitamina. Eu nunca fui. Acabo comprando no Walmart mesmo. Mas aqui, ó, tem Jimmy John's, que é de sanduíche, eu acho. Uma rede. Aqui temos Panera Bread, que é a famosa padaria dos Estados Unidos. Eles vendem pães, café, croissant, cinnamon roll. Aqui tem o famoso Chicken Filet, que o Dani, eu achei que ia passar na frente, não passou. Não pode,
E aqui é o drive-thru. Tá sempre cheio. Sabia que eles foram a rede que inventou o drive-thru? Não sabia. E aí, pode falar. Por isso que o drive-thru deles é tão famoso, né? Esse negócio da venda rápida. Vamos passar ali. Deixa eu ver. Talvez eu passar na frente e voltar. De frango, dizem ser o melhor. Olha, né? A fila, cara. É o mais movimentado. E é famosinho, né? É. E dá pra ter franquia, se quiser. E geralmente nesses lugares aí é 15, 17 dólares a hora. É. Pra começar, né? Não paga muito bem, não. Mas logo, trabalhando bem, consegue ser gerente rapidinho também. Porque a rotatividade é grande nesses lugares. Principalmente porque eles contratam muito adolescente americano. Até vou parar aqui agora, porque a gente vai entrar no Walmart. Eu não quero esquecer de falar pra vocês a questão também de trabalho full-time e part-time. Pra ter todos esses benefícios que eu falei, de plano de saúde, tudo, geralmente precisa ser full-time, que é a pessoa que trabalha 40 horas ou mais horas por semana. Ultrapassando as 40 horas por semana, vira hora extra, mesmo esquema do Brasil também. Feriado a gente ganha hora extra, aí é 50%, e eu acho que tem 75% também, se eu não me engano. E o part-time é meio período, e a questão de horário aqui é muito flexível. Tem gente que só trabalha um dia por semana na empresa, tem muitas pessoas mais idosas, que aqui é muito comum a gente vê idoso muito velhinho, tipo 90, não sei se 90, mas tipo, na faixa de 80 a 90 anos a gente vê eles trabalhando, às vezes de caixa, de balconista em algum setor de alguma loja que é mais tranquilo, lá na Michaels, que é aquela loja que eu já mostrei, que é de tipo, lá eles vendem tecido, coisa pra casa e tudo, é de artesanato, tem muita idosa trabalhando lá. Então, às vezes eles, eu quero só fazer uma rendinha extra por mês, eu vou lá e trabalho duas tardes por semana. Então, isso aqui é bem flexível, essa questão de horário. Pode trabalhar em vários empregos, é um pouco diferente do Brasil, assim. É mais flexível para a empresa e para o funcionário também. Gente, tem coisa que a gente acha nesse Walmart que não dá para acreditar. Olha o preço desse sapato, $1. Não é feio. E aí tem o preto também. O preto por $3. Só que esse aqui já é grande pra mim, mas eu vou provar pra ver. Olha só, não fica tão feio no pé. Mas meu Deus, isso aqui é grande pra mim. Ó, o pretinho serviu em mim. É confortávelzinho. E esse aqui tá $3. Vou levar ele. Chegamos em casa agora. E olha quem tá aqui já, ó. Olha ali, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Peraí, deixa eu ver se eu aponto certo lá. Ali, ó, é o Michael. O jacarezão que vive aqui no nosso lago. Pra quem acompanha os vídeos do canal sabe que ele tá sempre aí, ó. Agora já tá escuro, daí a qualidade da imagem não fica tão boa. Mas de dia dá pra ver ele bem lindão. E o tempo hoje tá ameaçando chuva, acho que daqui a pouco vai chover. Aqui no celular tá mais claro do que tá já, mas já são 8 horas da noite, eu acho. Agora, quase verão, a gente tá quase no verão, e aí tá escurecendo quase 9 da noite, ó. Gente, agora aqui pra mostrar onde vocês podem procurar vagas. Eu tô usando o Indeed, que é um dos sites mais conhecidos aqui. Eu coloquei na busca enfermeira, que aqui se chama Nurse, e coloquei a região toda da Flórida. E aí, vamos achar um aqui que mostre o valor da hora. 20 a 24 dólares a hora. Aqui, outra opção, ó, de detox, crises, enfermeira de crise, não sei. Eu não entendo nada dessa área, né? Mas de 32 a 36 dólares, de 36 a 40 horas por semana, então é full time. Só fazer a conta aí de quanto que vai dar isso. Aqui coloquei na busca agora marketing, também aqui na Flórida. Ó, de 50 a 85 mil por ano, 60 a 90 mil por ano,
a partir de 40 mil, 42 mil. Isso para assistente de eventos, ó, de 800 a 1.200 a semana. Aqui, um coordenador. Ah, esse aqui é um coordenador de real estate, que é... Real estate aqui é imobiliária. Então, tipo, um coordenador de corretor de imóveis. De 72 a 200 mil por ano. E aí, essa questão do salário anual. Ou eles pagam por hora aqui, então tu não recebe sábado e domingo, tu vai receber só pelas horas trabalhadas, né? Se tu trabalhou 40 horas, vai receber pelas 40 horas. Recebe hora extra, feriado, se trabalhar no feriado, recebe. Tem empresa que, às vezes, mesmo que tu não trabalhe no feriado, ela paga o feriado. E aí, a questão do valor de salário anual. Alguns cargos, que geralmente são os cargos melhores, que daí já começa de coordenação, gerência para cima, eles já são anuais, então não vai ser por hora. Eu ainda não trabalho assim, então eu não sei dizer exatamente como que é, mas é, até não tem um horário fixo, é meio que tu precisa cumprir, tá na empresa, precisa cumprir as demandas, fazer o que precisa fazer, né, fazer o teu trabalho, mas não tem assim, tipo, ah, exatamente das 8 às 6 vai ficar mais se precisar ou vai ficar menos se não precisar. E aí o salário é anual. Então, 100 mil dólares por ano, 150, 200, 300, 80 e assim vai variando. A gente estava aqui editando e percebi que eu não falei sobre a questão do pagamento, né? A frequência de pagamento. No Brasil, a gente está acostumado a receber uma vez por mês, no quinto dia útil, ou dia 30, e aqui as empresas pagam semanalmente ou quinzenalmente. Então, tipo, vai receber toda sexta-feira, ou vai receber de 15 em 15 dias, ou se tu trabalhou, tipo, em obra ou limpeza, às vezes recebe por dia, então vai receber no dia o pagamento, ou tipo, ah, essa semana tu vai trabalhar só 3 dias, acumula os 3 dias, a pessoa já te paga. Então, é mais ou menos assim que funciona por aqui a questão do pagamento do salário. E nessa nossa ida ao Walmart agora, compramos um soundbar para TV, que estava com 50% de desconto. Era R$299, a gente pagou R$149. Aí o Dani tá ali instalando. O nosso rack é pequeno, é mas... Fio, né? Olha o quanto de cabo. E a quantidade de fio que tem ali atrás. Tem que arrumar isso aí uma hora dessa. Meu senhor. Mas não hoje. É modem, é geladeira, é abajur. Ixi. E aí, outra coisa que eu peguei também lá, que eu já tava querendo pegar faz tempo, que também tava com 50% de desconto. Tá de cabeça pra baixo agora. Mas é uma cadeira de escritório. De 75, tava por 37,50. Ela é bem fofa, assim, com almofada. Aí depois, quando a gente montar, eu mostro. Aí esse que a gente pegou é um 5.1 soundbar da Vizio, que é a mesma marca da nossa TV. Aí aqui coloquei HR Manager, que é gerente de recursos humanos. Então, ó, um coordenador de recursos humanos de 21 a 23 a hora. Aí aqui embaixo eu vi que tem um, ó, um assistente de recursos humanos, 42 a 45 mil, lá em Orlando. E aí, ó, de 50, coordenador de 50 a 60 mil por ano. Aí, se vocês quiserem procurar em outras cidades, outros estados aqui dos Estados Unidos, é só mudar aqui, ó, só escrever o que vocês quiserem. Tipo, eu tô sempre procurando em Naples, então escrevo Naples, pode escrever Nova York, Colorado, Denver, né, no Colorado, qualquer cidade, Los Angeles, enfim. E a profissão, ou deixar em branco também e ver o que aparece pra cidade. E o outro lugar, que esse aqui, ele é mais geralzão, assim, e aí tem de tudo, tá? Olha só, o site é bem antigo, mas funciona super bem, e aqui tem de tudo, não só trabalho. O pessoal vende coisa aqui, oferece serviço, e, sei lá, é um negócio muito grande aqui nos Estados Unidos, eles usam há muitos anos e realmente funciona. Aí tu pode clicar aqui, ó, em Jobs. E aí vai aparecer, ó, ele puxou minha localização aqui, ele puxou Fort Myers, que é aqui do lado. Mas eu vou colocar Orlando, pra dar como exemplo pra vocês, ó. Ajudante de construção,
para trabalhar lá na região do Apopka, de 15 a 22 dólares a hora. Aqui, instalador, flooring, isso aqui acho que é piso, mais 20 a 25 dólares a hora. Aqui, ó, um estoquista de armazém, de warehouse, 14 dólares a hora. Mecânico, especialista em diesel, ó, nível de entrada, 25 dólares a hora. Aqui, para o pessoal que quer ser caminhoneiro, ó, CDL Drivers, pode receber até 2.400 dólares, provavelmente por semana, porque caminhoneiro aqui ganha bem, mas tem que ter a CDL, que essa é a licença, a carteira de motorista para caminhoneiro, igual no Brasil, né? Tem que fazer curso, tudo. Ó, instrutor de música, numa escola, numa loja de música, 30 dólares a hora. Aí, vamos ver o que mais. Manutenção de jardim. Vamos ver se fala, ó. A partir de 15 dólares a hora. Ó, aqui, pintor. Pintor profissional, 18 a 22 a hora. Motorista, de 950 a 1.500 dólares por semana. Daí não sei que tipo de motorista. E aí, cara, tem de tudo, ó. É uma pizzaria contratando. Aí tem que clicar em cima e ver mais informações. Aqui, ó, por exemplo, delivery driver. Às vezes é tipo uma pizzaria e ela contrata a pessoa pra ser a entregadora dela. Ele vai pagar 11 dólares a hora, mais taxa, que provavelmente é a quilometragem. Aí eles pagam pela quilometragem que tu faz. E mais as gorjetas que tu receber no dia. Ó, plumbers. Plumbers é encanador. Vamos ver. Mas não fala aqui quanto que é, mas geralmente ganha bem. Enfim, galera, dá pra vocês acharem o que vocês quiserem e, se eu não me engano, consegue acessar esse site aí do Brasil também. Então é isso, gente. O Dani tá lá entretido com a nova aquisição dele. Eu vou ajudar a montar minha cadeira aqui e aí eu mostro pra vocês também como ficou. Mas eu quero agradecer por quem, né, tá sempre aqui assistindo, comentando, deixando um like. Esse vídeo, lembrando que é a minha, a nossa opinião e a nossa experiência. Pode existir várias outras opiniões e experiências diferentes por aí, principalmente em outras regiões dos Estados Unidos. Aqui é o que a gente vive nesses 2 anos e meio quase de Estados Unidos. É a nossa realidade, é o que a gente sabe, é o que a gente pode compartilhar com vocês. Eu espero que tenha ajudado um pouco e eu vou compartilhando mais temas parecidos aqui. Se vocês quiserem, deixem nos comentários sugestões de vídeos, temas e o que vocês querem ver, as dúvidas, o que a gente pode ajudar vocês daqui, tá bom? Espero que tenham gostado, um beijo grande, tchau! Ó, dá um tchau aí que tu tá aparecendo. Tchau!